Não tem importância não, né? No jogo nem conta as vitórias. Então bora. Vocês conseguem ficar pulando? Porque eu só pulo de vez em quando, só quando o personagem quer. Eu consigo. Eu não consigo, mano. Que ódio, o jogo tá muito bugado. Olha isso, ele pula quando ele quer. Tá jogando no teclado? Tô. O controle não funciona não. Ele me mata. Emo sanguinário. Não, você ganhou de novo, cara. O cara todo bugado, o cara ganha. Bugado? Não, eu tava tentando pular no espaço, só que ele pula tipo só uma vez no espaço. É, tem que ficar apertando o outro, tem que pular. Não, Emo, não! Não, Emo! Nossa, nós dois! Ah, eu fui vivo, ah, morri. Calma, tô pegando a manha de jogar isso aqui. Tu vai derrubar essas caixas aqui. Eu vou derrubar esse jogo aqui. Ai, as cobras! As cobras! Filho da puta! Não! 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 Essa cobra! Não! Sai! Aí! O cara ainda ganhou que pilantra, velho. Eu sou um ninja, moleque. Segura. Por que ele conta duas vezes, tá ligado? Feio, mano. Tem que sair desse negócio, dessa barra aí, não serve pra nada. É muito boa a defesa. Engano. Ah, deu um porrete pra você criar uma arma, eu sei. Wesley. Tava você morrendo. Não mata, desgraçado. Nossa. Nossa, tu lagou muito pra mim, velho. Ok. Tá, calma que tá aprendendo aí. Por que ele conta duas vezes? What the fuck? Tu para de me bater. Eu sou samurai. Cuidado. Tá, o tamanho da lança do guri, segura. Como é que solta a arma? Taca fora, pegar a arma. Como é que solta a arma? Não sei como é que solta. Eu não sei não. Isso é ruim. Só ganhei uma. Eita, Leque. Você nem cara a estratégia. Eu só vou tentar ficar vivo, é isso. Não! Morram aí. Matei ele ali, ó. Matei ele ali. A minha estratégia não deu muito certo. Não pega não. Ai. Porra, amassou o menor essa porra. Caralho. Ah, velho. Mano, eu voei. Que. Ah, bagulho roubado. Cacetinho. Equilibrou muito esse negócio. Eu me assustei e fui pra trás. Que ódio. Eita, mano. Fudeu. Como é que você faz isso aqui? Tem que matar rápido. Vixe. Ai, obrigado. Ai. Não, vamos pra lá. Ai, não. Sai. Desculpa, gente, eu tô roubado. Espero que eu não nasça morto já. Tem que bater no Enes pra cá. Ai, eu tô nascendo morto. Irônico, não é mesmo? Meio redundante. Uou. Bora ver o que vai acontecer agora. Aí, agora eu fiquei vivo. Ai. Morreu agora. Ué, como é que eu tô levando dano? Como que você ganhou essa merda, velho? Bateu. Sei lá, eu tô todo bugado. As caixinhas ainda estão aí, ó. Vai ter que iniciar pra sair desse caixo. Ai, maluco, vai. Tá mexendo! Tá mexendo! Eu vou ficar em cima das caixas. Cadê as caixas? Tá aqui, não. É só matar os inimigos. Olha a minha pose de Naruto. Mano, as caixas ainda tá aí, velho. Só tem uma, pelo menos. Fudeu. Acho que as outras só tá invisível. Vai a bola, vai. Estou a Olha a mimir. caixa aí, ó. Estou a mimir. A Mimi. Ah, mano, por que eu nasci no meio? Soninho, mão. Ai, só... Dá pra quebrar as correntes? Ai. Dá. Tá.
NANI?! Senhor. Mate os inimigos. Pô, galera, tá Mas muito não consigo fácil. uma arma. Tá muito fácil. Tá, tô vendo aí que tá fácil mesmo. Mano, Se liga na minha tô katana. nosso morto, velho. Caramba. Skills. Nossa, eu tô muito bom nesse jogo. Acho que eu vou jogar no teclado e no mouse agora. Olha lá, ladrão. Sai. Roubado. Só eu tenho essa oportunidade. Olha isso aqui. Fui numa arma, sai, uma arma! Essa arma tá bugada no A chão. arma tá voando! Ai, cara. Como é que é? De lateral. Vocês vão lá amanhã, não? Não. Vai ter o que no nosso amanhã? Nem isso. Mas não era pra se encontrar lá? Ah, não, amanhã não. Pra quê? Não? Pra quê? Ué, não tinha adiado pra esse final de semana? Não, adiou mais ainda. Adiou mais ainda. Pô, ninguém me avisou. A gente avisou lá no grupo. Ai, tem uma bola vindo. Ei, bolo, dá pra se esconder, dá pra se Oi, esconder. Jorge. Não dá, não. Não dá pra se esconder mais, não. Morram aí. Ué, morreu aí, ué, brother. morreram lá. Que mal aí, bro. Só eu morri. Azul espadachim. Se liga no parkour. Lei parkour. É, velho, eu tô apanhando do nada, olha isso, que jogo bom. Sai daqui, botejando, maluco. Alt. Espaço. O cara roubou minha arma e me matou. Não, eu te matei e depois roubei a arma. Como é que joga? Mas eu não quero dizer nada. Eu tava tentando jogar arma, mano. Caralho. Winter. Cara desumilde. A arma não vai nascer aqui, eu tenho certeza. Vai nascer. Tá porra! Não? O cara me fuzilou, velho. Ai. Bem não. A Winchester. Ei, maluco, calma, maluco. Olha essa Winchester aqui. Conheceu o Winchester? Só vamos ver o Wesley morrendo. Atira, vai, atira com fome. Eu sabia. Perigoso. Mano, Ele desce, ele só desce. eu nasci do outro lado. Que bullying é esse Fica comigo? parado. Ele mexe. Entendi como ele mexe, calma. Não me mata. Não me mata. Parecia que ele mexe. Você sobe nele que ele mexe. Ah, interessante. Não, não! Ai, caramba, eu ia controlar o laser de rapariga. Ei, rapaz, ei. Se mexe com fogo, se queima. Tá xixi na cama. Ei, rapaz, ei. Tá porra. Fudeu, galera. Sou nascido do ladinho. Não faça O isso. cara morreu, Não faça isso. Não, não, não! Eu Não vai ter matei, fazer velho. nada.